RX. O Vida abandonou motocicleta. Cinco de guarda. Está pelo chão de guarda. SL, motocicleta com a roupa 1. Liga a câmera aí, mano. SL. Quiser erguer sua moto? A equipe, monta a moto lá, nós somos todos iguais? Vai passar a nota na cadeia. Já foi você que roubou essa moto? Não, pegou onde? Peguei dos meninos. Pegou dos meninos, né? Vai assumir o B.O.? Foi você que roubou? Senhor. A vítima reconheceu você? Não, senhor, não vai não. Não vai não, né? Eu peguei lá embaixo, lá no pistinho. Pegou na pistinha, né? Polícia não acabou ainda não, viu, filho? Oi? Polícia não acabou ainda não, viu, filho? Tem um barulho com você? Não, senhor. Certeza? Você vai pra onde, moleque? Oi? Onde você grudou a moto? A gente se deparou com o indivíduo por uma determinada via, apresentou nervosismo, fomos tentar realizar a abordagem, ele ficou nervoso, caiu da motocicleta, tentou prender uma longa fuga a pé, foi quando foi realizada a abordagem. Foi verificado também que se tratava de uma moto, produto de roubo, não era do Tatuapé, há 20 minutos anteriores a essa abordagem.